Gaúcho, você sabe me dizer o que aconteceu com o ar-condicionado dessa academia? Parece que a central teve algum problema, Joana. Dá licença, Joana. Aqui seu suco. Oi, pronto. Obrigada. Você já mandou chamar a firma que faz a manutenção? Já chamei, mas eles só podem vir depois de amanhã. O quê? É. E a gente vai ficar esse tempo todo sem ar-condicionado? Olha, Joana, meu irmão ele fez um curso de eletricista quando eu tava lá na casa em São Paulo, sabe? Se você quiser, ele pode dar uma olhada. E ele tá por aqui hoje, brother? Tá sim. Pode deixar que daqui a pouco eu vou lá chamar, tá? Ah, que bom. Ainda bem que você aceitou meu convite, baby. A sua aura é pura energia. Eu diria que poderia até apagar as luzes. E continuaria me vendo perfeitamente. Está tudo joinha? Tá, joinha. Nesse calor é até bom posar assim, sabia? Jô, o que é isso, meu bem? Este calor, isto vai nos matar a todos. Calma, calma, Doris. Eu já pedi pro irmão do Broadway dar uma olhada na central do ar-condicionado. Desde quando o irmão de Broadway entende disso? Eu não sei se entende, mas ele é um rapaz muito prestativo, é um amor de pessoa. João Flor, desculpe a sinceridade, mas no momento nós precisamos de alguém rude, violento e mal educado, mas que entenda de ar-condicionado. Doris, se o Franklin não der um jeito no ar-condicionado, nós vamos ficar nesse inferno até depois de amanhã, que é quando a firma que faz a manutenção vai poder vir aqui. Não, meu bem, isto vai arruinar meus planos com o Marcel. Afinal de contas, que planos são esses pro Marcel? Jô, não adianta eu lhe explicar isto agora, mesmo porque uma imagem fala mais do que mil palavras. Você verá. Epa, acho que o Franklin consertou o ar-condicionado. Tá mais fresquinho, tá sentindo? Está sentindo? Não sei, está sentindo? Estou sentindo. Enfim, uma brisa neste deserto. Com licença, Joana. Oi, entra, Gaúcho. Já deve ter notado, né? Que o Franklin consertou o ar-condicionado. Uhum, que bom, não é? É, só que tem um problema. Eu quis pagar pelo serviço dele e ele não quis aceitar de jeito nenhum. Ah, eu não disse que ele era um amor de pessoa? Oi, Claudinha. Meu filho, cadê seu irmão? Ah, ele tava consertando a central do ar-condicionado. Mãe, ele manda muito bem, já tá até funcionando. Agora ele tá ali, ó, conversando com aqueles caras ali. Eu posso saber o que é que tá acontecendo aqui? Estão querendo o que com meu filho? Nada não, tia. Que tia? Que tia? Não sou sua tia. Valeu, tia! Ô, Franklin, o que é que esses dois estão querendo com você? Posso saber? Nada, mãe. Eles souberam que eu tava solto e vieram aqui me visitar. Olha aqui, Franklin. Você presta bem atenção. Eu não quero você metido de novo com essa malandragem. Foi isso que estragou sua vida, entendeu? Pode deixar, mãe. Eu não vou marcar essa touca novamente. Eu espero. Que a mãe queria? Nada, ela tá preocupada. Tava me dando uns conselhos. É, mãe adora dar conselho, né? É, mãe é assim mesmo. Mas daqui a pouco eu vou meter a mão numa grana boa. Aí ela vai ficar mais tranquila, você vai ver. Grana? Que grana? Ah, um trabalho que eu não sei se vai rolar, mas eu acho que sim. Olha lá, hein, cara. Não vai se meter em roubada por causa de dinheiro. Pode deixar, brother. Confia em mim. Se eu meter a mão nessa grana, vai ser uma grana fortíssima. E eu vou dividir com vocês. A gente não quer dinheiro, não, cara. A gente só quer que você fique do nosso lado. Valeu mesmo.